O Pelé, a lenda do futebol mundial, diz adeus ao mundo hoje. Perde a sua vida, o brasileiro que fez o Brasil ser conhecido a nível mundial pelo país do futebol. Ele é uma lenda e sempre será uma lenda. Comente uma mensagem para o Pelé neste vídeo. Este vídeo será dedicado somente para o Pelé. As fotos que estão aqui são todas que foram partilhadas em todos os grupos famosos da internet, nas redes sociais. Subscreva para mais. Comente a mensagem para o Pelé.